E aí, digo aqui para mais um vídeo do canal Jiu-Jitsu Class. Bom, hoje vocês estão vendo aqui, não tô no meu cenário, tô fora totalmente do meu cenário, não tô a fim de ficar na minha cadeira hoje. Tenho muito vídeo para editar, tenho vídeo do treinamento, tenho vídeo do canal, então não quis ficar lá. Já tá tarde aqui, já são acho que 1h30 da manhã. É, 1h30 da manhã. E eu tô editando os vídeos, então achei um vídeo aqui de campeonato, né? Muita gente pede vídeo de campeonato, gosta de ver como é a luta na real. E esse vídeo aqui foi bem legal, porque nesse dia eu morri no gás completamente. Estou editando aqui algumas coisas aqui. E nesse dia realmente eu morri no gás. Já tinha lutado a minha categoria, tinha ganhado a categoria. E aí eu fui lutar o absoluto. E meu irmão, nessa luta aí, nessa primeira luta do absoluto, quase meu coração sai pela boca. Então eu vou deixar a luta na íntegra, não vou cortar nada, não vou editar nada. E aí vocês vão ver como é que foi na real, como foi que eu tava quase desmaiando. Então, é isso aí. Espero que você goste do vídeo, espero que você goste da lutinha aí. E vamos que vamos, continuar nos treinos. Foco, disciplina e determinação. Os. Aê!